Pimenta, o que você está aprontando aí? Ela abriu minha gaveta. Pimenta. Olá! Muita gente me pediu esse vídeo, então se você é uma dessas pessoas que pediu esse vídeo, já dá like, tá? Só pedindo mesmo. E vamos logo falar mais uma vez sobre castração nesse canal. Falei aqui nesse canal, nesse vídeo aqui, sobre a importância de você castrar os seus gatos. Tá tudo bem explicadinho lá, então assiste esse vídeo também. Pode ser antes, pode ser depois, pode ser aqui, não interessa, a ordem dos fatos não vai alterar o produto. Então, a partir do momento em que você tomou a bela decisão de castrar o seu gato, chegou a hora de procurar um local para fazer isso. Normalmente, quando você leva o seu gato no veterinário para fazer uma castração, ele vai conversar com você sobre como que é a cirurgia, como é que funciona, o que que você tem que fazer antes, o que que você tem que fazer depois, como que vai ser a recuperação, tudo bonitinho. Mas eu não sei onde vocês têm castrado seus gatos, porque eu nunca vi tanta gente desesperada me mandando mensagem porque tá com o gato recém-operado em casa e não tem a mínima ideia do que tem que fazer. Veterinários? O que que tá acontecendo? Gente, eu já castrei muito gato na minha vida e toda vez que eu levava um gato para castrar, a doutora Ana Paula falava para mim tudo direitinho, repetia tudo, me explicava tudo certinho, lia a receita comigo toda vez, era rotina. Saudades, Ana Paula. Então, veterinários, vamos lá, né? Vamos explicar. Eu sei que para vocês que fazem isso todo dia, é banal, você tá cansado de saber como é que aquilo funciona, mas se é a primeira vez que aquela pessoa tá castrando um gato, aí, gente. E vocês, donos dos gatos que estão indo a primeira vez, perguntem, não cansem de perguntar, pergunta de novo, pergunta mais uma vez. Então vamos lá, nos cuidados pré-castração, antes da cirurgia, a primeira coisa que você tem que fazer são os exames pré-operatórios. Os exames pré-operatórios vão servir para saber como que está a saúde do seu gato. O veterinário deve pedir esses exames para vocês. Se ele não pedir, ele tá errado. Se você, por um acaso, for castrar no mutirão ou na prefeitura, cabe a você a responsabilidade de se acontecer alguma coisa com o seu gato durante a cirurgia. Então, por segurança, eu levaria o gato no veterinário, pediria no mínimo um exame de sangue, tá? No mínimo uma consulta pro veterinário ver o estado de saúde do seu gato e falar, não, ok, pode operar. E aí você leva lá no mutirão, na prefeitura e castra. Fica a dica aí. Bom, agora que tá tudo certo com a saúde do seu gato, você vai marcar o dia da castração. E tente marcar para um dia que você possa ficar em casa com o seu gato. Por exemplo, numa sexta-feira, porque aí você tem um final de semana onde você pode acompanhar ele aí nesses primeiros dias. Ou um dia que vai ter alguém em tempo integral em casa para poder acompanhar ele. Tem que prestar atenção nisso antes de marcar o dia, tá? Ou se adaptar ao dia que foi imposto a você, né? Tentar pegar uma folga, tentar botar alguém em casa, né? Tem que dar seu jeito. Ai, que fofo. Um dia antes da cirurgia, o seu gato vai entrar em jejum. Tem veterinário que pede 12 horas de jejum, tem veterinário que pede 10 horas de jejum. Isso vai depender e ele deve te pedir isso. Se o seu veterinário não pedir jejum, você pergunta pra ele quantas horas de jejum. Sabe qual é a importância do jejum? Seu gato vai ser anestesiado. E se ele tiver com o estômago cheio de comida, a anestesia pode demorar mais para fazer efeito ou ter um efeito mais curto e o seu gato vai acabar acordando antes da hora. Imagina só. Outro ponto importante é o jejum de água, né? Esse jejum, ele é um jejum tanto de comida quanto de água. Se o seu gato tiver bebido muita água antes com a anestesia, ele vai acabar esvaziando a bexiga e vai se mijar todo. Imagina só um macho, onde a castração é ali nas bolinhas, ele vai fazer xixi em cima da cirurgia ali. Não vai dar certo isso, né, gente? Por favor. Outro ponto muito importante do jejum é para o pós-operatório. Quando seu gato está acordando da anestesia, é normal que eles fiquem enjoados, meio tontos. E é normal acontecer alguns vômitos. Se ele tiver de estômago cheio, esse vômito vai ser bem mais intenso, vai ser bem mais doloroso. Imagina só uma fêmea, que a castração é ali na barriguinha e ela tem que fazer aquela força abdominal para vomitar
Quem já vomitou sabe como é, né? E vai doer tudo ali, gente. Então, gente, o jejum é muito importante para que seu gato tenha a melhor experiência possível durante a anestesia e depois da anestesia também. Então, gente, quando o assunto é jejum, não tem essa de ah, tadinho, ele vai ficar com fome. Ah, mas eu fiquei com pena dele, dei só um pouquinho de ração. Não, respeite a regra do jejum. Faz o jejum certinho e você não vai ter tanto problema assim. Fez besteira, você. Fez besteira. Não faça isso, pimenta. Tá atacada, minha filha. Pimenta. Meu Deus do céu. Vocês entendem por que o nome dela é pimenta, né? Já deu pra entender. Olha aí, ó, gente. Eu sou pimenta, eu não paro quieta. Agora chegou a hora de levar ele pra castrar. Normalmente você vai assinar um termo de responsabilidade, e isso é normal, gente. Então assina, e se você ainda tiver alguma dúvida sobre a cirurgia, sobre o pós-operatório, essa é a hora de perguntar pro veterinário. Seu gatinho vai ficar na clínica, vai ser castrado, e quando ele tiver acordado da anestesia, provavelmente vão ligar pra você ir lá buscar ele. Geralmente quando é castração de mutirão ou prefeitura, você leva o gato direto pra casa, não tem essa questão de esperar, de ir lá e buscar, porque, enfim. O certo é entregar o gato acordado já pra você. Tem gente que prefere deixar o gato internado até o dia seguinte. Se a sua vida for muito corrida, se você mora sozinho, se você não vai conseguir tirar um dia de folga pra ficar com o gato e tudo mais, você tem que conseguir encaixar aí, ver a melhor forma pra você e pro seu gato. Mas é importante que esse gato tenha alguma assistência ali integral, pelo menos nas primeiras 24 horas depois da cirurgia. O pós-operatório da castração não tem mistério. A única coisa que é mais difícil aí realmente é essa disposição de ter sempre alguém em casa pra ficar com o gato. Chegando em casa com seu gato já castrado, ele ainda vai estar meio grogue da anestesia. Apesar dele estar acordado, ele ainda está meio numa viagem muito louca. Você precisa saber que seu gato vai estar meio enjoado, meio tonto e sensível. Então chega em casa, prepara um cômodo para ele, tranquilo, com tudo que ele precisa, tudo pertinho dele ali. Uma caixinha de areia, potinho de ração de água, uma caminha bem confortável, com bastante paninho. Você vai chegar com ele dentro da caixa de transporte, vai abrir a casinha e deixa ele sair sozinho. Evita ficar puxando ele, tirar ele, porque ele foi recém-operado, então ele tá sensível, vamos com calma. Deixa tudo ali bem pertinho, para que ele não tenha dificuldade de alcançar nada. Seu gato pode querer ficar dentro da caixa de transporte, porque ali vai estar mais quentinho, mais escurinho, isso é normal, deixa ele. Alguns gatos ficam sensíveis à luz depois da anestesia, então deixa esse cômodo mais escurinho ou, se possível, coloca uma caixa de papelão com os paninhos dentro pra ele ficar mais aconchegadozinho ali, mais no escurinho. A caixa de areia, pessoal, nem preciso dizer, né? Tem que estar limpa. A caixa limpa e a areia limpa, tá? Por favor. Então, nesse primeiro momento, deixa o seu gato se recompor, deixa ele quieto. Ele pode querer comer alguma coisa logo que chegar, ele pode não querer comer. Isso é normal. Ele pode vomitar, isso é normal. Ele pode fazer xixi nele mesmo, isso é normal, tá? Não se desespere com essas coisas nessas primeiras 24 horas. Ele provavelmente vai dormir bastante, até ele realmente se recuperar 100% da anestesia. E isso é ótimo, porque no pós-operatório seu gato precisa de repouso. Tente tirar os brinquedos de perto, deixa ele num local onde não tenha muitos locais para ele subir, pular, para que ele fique mais no chão mesmo. E por isso é tão importante separar um cômodo para ele, para que ele não fique solto pela casa e possa acabar se machucando. O macho não leva ponto, geralmente, então o pós-operatório dele é bem mais tranquilo, mas as fêmeas, elas têm ali uma recuperação um pouquinho mais chatinha. Se você não tomar cuidado e a fêmea acabar pulando, subindo em algum lugar, ela pode abrir os pontos, pode fazer uma hérnia, então assim, é bom ter bastante cuidado com isso. Para ajudar no repouso, existem os colares elizabetanos e as roupinhas cirúrgicas. Colar elizabetano é aquele cone que o bicho fica parecendo um abajur. Geralmente os machos que são mais sapecas, que acabam lambendo o saquinho deles, precisam desse colar para não alcançar. E esse colar acaba também limitando muitos movimentos do gato, o que facilita
o repouso dele. Mas você precisa aí ter um cuidado, porque alguns gatos param de comer quando estão com esse cone. Então, ele só vai comer quando você tirar. Então, ele só vai poder comer com supervisão. Você tira, deixa ele comer, terminou de comer, colocou o colar de novo. Com as fêmeas, é obrigatório usar a roupinha cirúrgica para proteção ali da área mesmo. Geralmente, não entrega uma gata com um curativo naquela área ali, da área da cirurgia. Então, a roupa cirúrgica acaba servindo ali de proteção para a área e também limita os movimentos da gata, fazendo com que ela fique quieta. Para as gatas que são mais serelepes, que a roupa não tá aguentando, que ela tira a roupa sozinha, vai ter que botar o colar também. Essas roupinhas, pessoal, geralmente o próprio veterinário vende ou qualquer pet shop você encontra também. Tem de vários tipos, tem de cordinha, tem de zíper. Você vê aí qual que vai funcionar melhor pra você. E tem que ficar de olho no tamanho, tá, gente? Porque essas roupinhas, elas vendem de um tamanho. Já vi muita gente que comprou o tamanho errado e o pet shop não troca. E essas roupinhas em pet shop são bem caras. E também tem como fazer essas roupinhas em casa. Se vocês quiserem um vídeo mostrando como fazer essas roupinhas, só comentar aqui embaixo. Então, gente, são de 10 a 15 dias de repouso total. E não é tão difícil quanto parece, passa rapidinho e já já o seu gato vai estar 100% correndo pela casa e tá tudo bem. Ah, e se logo depois da cirurgia, tipo, você chegou em casa e o seu gato vomitar um negócio verde, é normal, aquilo ali é bile. É porque ele tava com o estômago vazio, você fez o jejum corretamente, mas ele ficou enjoado e ele acaba vomitando o que não tem que vomitar, tá? Mas se depois de 24 horas o seu gato continuar vomitando ou continuar recusando comida ou qualquer outro sintoma, leve imediatamente no veterinário. Outra coisa que você precisa fazer é seguir a receita do veterinário. Geralmente seu gato já vai para casa medicado e aí geralmente as medicações começam a partir do segundo dia. Provavelmente seu gato vai ter que tomar aí uns 3 remedinhos ou menos. E é só seguir a receita, não vá para casa com dúvidas na receita, tá, pessoal? Se o veterinário só te entregar a receita e não ler com você, você lê a receita antes. Vê se você entendeu todos os nomes dos remédios, se você entendeu a posologia, de quanto em quanto tempo tem que dar. Não vai pra casa com dúvida. E na hora de dar o remédio pro seu gato, lembre de preservar as regiões que foram operadas, tá? Então, na hora ali de segurar o gato pra dar o comprimido, pra dar o remédio líquido, seja lá o que for, lembre-se de que o seu gato foi operado e que ele pode sentir dor em certas regiões. Então, o macho nas bolinhas, a fêmea na barriga. Cuidado com isso aí pra você não machucar os seus gatos, tá? Na hora de administrar os remédios. E se você suspeitar que o seu gato está com muita dor, leve imediatamente ao veterinário. Se o gato ficar apático, não quiser sair do lugar, a fêmea ficar muito encolhidinha ali, não quiser sair dali, se mexer nela e ela demonstrar algum comportamento agressivo, qualquer coisa que você ache que o seu gato está com dor, não demore, leve imediatamente ao veterinário. Depois que passou esses 10 ou 15 dias de repouso, você tem que retornar com seu gato no veterinário. A fêmea vai ter que retornar de qualquer forma, porque tem que retirar os pontos. Mas o macho, geralmente as pessoas deixam pra lá. Mas é bom sim você retornar com ele pro veterinário ver como é que ele se recuperou, se tá tudo bem, se tá tudo ótimo. É como se fosse a alta, né? E agora seus problemas realmente acabaram, seus gatos estão castrados, você sobreviveu. Tá tudo ótimo. Lembrando mais uma vez que os gatos podem ser castrados a partir dos 5 meses e que castração é um ato de amor e não de maldade. É isso, eu espero que tenha ficado tudo muito claro pra vocês. Eu já castrei muito gato na minha vida, então essa rotina de pré e pós castração é muito simples pra mim. Mas eu acho que se você manter a calma, confiar no veterinário, não ir pra casa com dúvida, seguir a receita e dar muito amor pro seu gato durante todos esses dias de recuperação, tudo vai dar certo. Então é isso, se você gostou desse vídeo, não esquece de clicar em gostei, se inscrever no canal, nos seguir nas redes sociais, porque lá tem conteúdo exclusivo que vocês não vão ver por aqui. E se você achou esse vídeo útil, compartilha nas suas redes sociais, tá bom? Tchau! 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 Ai, que gostosa!